quê? Galera, beleza? Felipe Ramos aqui. E esse foi mais um vídeo do canal Pinóia Filmes. E para esse vídeo eu contei com a participação dele, Leandro Paçoca. Olá, galera. E aí, Leandro, o que, é que o pessoal tem que fazer agora? Curtir, comentar, compartilhar? Fala aí pra gente. Curta lá, fale, comentem e fale o que vocês acharam dessa pegadinha. Divulga aí, manda pros amigos. Tudo isso é muito importante para que a gente possa estar trazendo cada vez mais conteúdo aqui para vocês. Valeu, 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 galera. Ih!